Vamos agora de notícia de mais assunto aqui envolvendo crimes. Desta vez, furto a uma escola rural em Santa Rita do Sapucaí. A prefeitura de Santa Rita diz que o furto aconteceu na escola municipal Rodolfina Zordan. Foram dois furtos seguidos, viu, nessa mesma semana. As invasões foram nos dias 17 e 21, semana passada. De acordo com a prefeitura, os criminosos furtaram televisores, botijões de gás, comida e outros itens utilizados para manutenção das aulas para as crianças. A Secretaria de Educação já informou que tomou todas as medidas aí, acionando Guarda Civil Municipal, Polícia Militar, Polícia Civil, para fazer as investigações. E os reparos também na escola já foram feitos ali, soldados colocando grade para reforçar a segurança da escola rural furtada por criminosos lá em Santa Rita do Sapucaí.